uma década, Banco de Remédios de Porto Alegre oferece medicamentos à população de baixa renda. Rede social facilita a comunicação da comunidade com a polícia no combate à violência na redenção. Evento reúne em Porto Alegre mais de 40 fotógrafos independentes. Rádio Ipanema deixa a frequência 94.9 e passa a ser exclusivamente digital. E ainda, o web rádio da Famecos tem estúdio e programação novos. A partir de agora, no Editorial J na TV. O Banco de Remédios de Porto Alegre completa 10 anos neste mês. A partir de doações voluntárias, oferecem medicamento de todos os tipos para pessoas carentes. Em troca, os beneficiados pagam uma mensalidade. A esperança renasce para Jaqueline. Com a filha de 11 anos doente, ela veio fazer o cadastro no Banco de Remédios. O medicamento procurado pela dona de casa custa em torno de R$ 1.900 em uma farmácia convencional. A minha filha tem 11 anos e tem um cisto. E ela precisa desse remédio. E ela me disse, não, quem sabe tu procura o banco de remédios. Aí eu fui na internet, procurei, e daí liguei para eles aqui, eles tinham o medicamento que eu precisava, né? Há 10 anos, o banco de remédios é solução para usuários de baixa renda. O local oferece cerca de 7 mil medicamentos, desde os mais simples aos mais complexos. Os medicamentos podem ser doados por qualquer pessoa, mesmo não sendo cadastrada. Eles são aproveitados se estiverem dentro do prazo de validade. A doação pode ser feita no local ou através dos correios. Para receber os remédios, é necessário se cadastrar na instituição, pagar R$ 30,00 por mês e levar receita médica. Assim, se tem pessoas que têm medicamento sobrando e tem pessoas que têm medicamento faltando, por que não mediar esses medicamentos? Por que não pegar esse medicamento que está sobrando daquela determinada pessoa e repassar para aquela que está faltando? São 6 voluntários entre médicos e farmacêuticos. Esta estudante de sociologia é uma das voluntárias mais antigas do banco. Pessoas às vezes acham que fazer voluntariado é um passatempo. Não é um passatempo. Tem que se dedicar para fazer um voluntariado. Tem que estar com... de acordo com o ritmo da instituição. Tecnologia contra o crime. Moradores das proximidades do Parque da Redenção e estudantes da UFRGS têm usado uma rede social para se comunicar com a Brigada Militar. O objetivo é diminuir o número de assaltos na região. Os roubos em um dos entornos da Redenção, bairro Farroupilha, somam 202 desde o início do ano. Segundo a Brigada Militar, os assaltos ocorridos na Redenção são registrados nas delegacias dos bairros próximos, sem ser possível, assim, ter números exatos dos crimes cometidos no parque. Mesmo com a dificuldade, a Brigada conta com a população para combater os delitos na Redenção. Existe um trabalho comunitário, nós chamamos de policiamento comunitário, que é uma relação nossa com a comunidade. Então, nós temos vários grupos de WhatsApp. Porque nós temos a comunidade do Bonfim, nós temos a comunidade do Rio Branco, nós temos a comunidade da Cidade Baixa e nós temos o WhatsApp com a comunidade da UFRGS. Uma das criadoras da página do Facebook Ocorrências e administradora de um dos grupos de WhatsApp é Lara dos Santos. A criação da página foi a partir de um espancamento seguido de assalto de um calouro. Aí a gente começou a fazer um abaixo-assinado, passou pela faculdade, pelo campus centro. Quando a gente conseguiu 1.000 assinaturas, a gente levou até o Major Ávila. A partir da ideia dele, a gente criou a página, que é uma página para as pessoas nos mandarem as ocorrências aqui no campus. Um evento em Porto Alegre reúne os amantes da fotografia. O Fest Foto ocorre até o dia 16 de maio no Museu de Artes do Rio Grande do Sul. O Fest Foto está na 8ª edição, com o tema Tão Longe, Tão Perto. A fotografia no limite da fotografia. O evento, que acontece no 3º andar do Museu de Artes do Rio Grande do Sul, reúne 40 fotógrafos independentes. Eu fiquei bem animada em vir nesse festival esse ano, porque assim, ele tem melhorado muito. Acho que esse ano é o melhor ano, pelas atividades, os fotógrafos que vão vir, tal, os cursos, as oficinas. E... é o primeiro dia que eu vim, eu gostei muito do que eu vi, mas quero ver mais, né?
Neste espaço, os visitantes são convidados a assistir imagens e áudios que representam o portfólio de cada um dos artistas. Bom, o festival é um festival internacional de fotografia, um festival de difusão, de encontro, de troca, né, a respeito da fotografia contemporânea, da fotografia que está acontecendo hoje. Então, nesse ano, estão vindo convidados de 7 países diferentes. O Festival Internacional de Fotografia de Porto Alegre ocorrerá até 16 de maio no Margues, trazendo artistas e autores nacionais e internacionais. Vinícius é fotógrafo e trabalha no Festival de Fotografia. Para ele, o evento é a oportunidade de ficar mais próximo da fotografia e da edição de vídeo. Trabalhar num festival de fotografia, trabalhar num festival cultural é sempre muito interessante, porque a gente tem contato com tudo que é tipo de arte, a gente participa da produção cultural aqui no Rio Grande do Sul, tá? Que tem várias dificuldades, mas a gente tenta fazer um bom trabalho dentro desse mercado. Veja a seguir uma entrevista exclusiva com o jornalista Nilton Fernando, um dos criadores da Rádio Ipanema. E ainda, a Web Rádio FamecosCast inaugura estúdio e programação novos. Nós já voltamos. Nessa semana, o Grupo Bandeirantes anunciou o fim das transmissões em FM da Rádio Ipanema. Foram 32 anos no ar, no prefixo 94.9, que renderam à rádio uma legião de fãs. Um dos responsáveis pela criação da rádio foi o jornalista Nilton Fernando, com quem o Editorial Jota fez uma entrevista exclusiva essa semana. Conversamos também com Eduardo Santos, que durante 17 anos trabalhou na Rádio Ipanema. Ele acompanhou de Londres as notícias sobre a transição da rádio para a web. A entrevista foi feita pela internet. Rádio sempre foi a grande paixão do comunicador Nilton Fernando. Ele recebeu a missão do Grupo Bandeirantes de criar uma nova emissora de rádio. Aceitei esse desafio e voltei para casa para bolar um nome para a rádio que eu ia fazer e como contar para os meninos e as pessoas que já faziam a Bandeirantes FM que a gente ia ter que fazer uma nova rádio num novo lugar. A emissora começou a operar na década de 1980, quando o Brasil saía de um período de repressão e censura. Nilton conta que este foi um dos maiores desafios. Tínhamos até alguns problemas, alguns avisos sutis, algumas denúncias, algumas queixas a São Paulo. Oh, aquela meninada lá está dizendo bobagem no ar. E aquilo mais nos incentivava a sermos diferentes, digamos assim. Com um público jovem e completamente diversificado, nasceram as campanhas de sucesso que marcaram a história da Rádio Ipanema. A gente foi o primeiro a fazer a campanha da AIDS, chamava-se Vista a Camisinha, né, em cima daquele slogan de Vista a Camiseta. Nós usamos o Vista Camisinha, a gente fez com parcerias com lojas, era a rádio da geração Surf Shop. Né? Nilton guarda cada momento na Rádio Ipanema com muito carinho. Fotos, documentos e discos de diferentes momentos da rádio. Eduardo Santos trabalhou 17 anos na Rádio Ipanema, os últimos 7 como diretor. Essa semana ele conversou com a equipe do Editorial Jota direto de Londres. Uma rádio tem que incomodar. Não pode estar todo mundo indo por aqui, a Ipanema é por lá, né? E eu acho que isso fez mostrar o outro lado de muitas coisas para as pessoas, né, que viraram mais que ouvintes, né, viraram os ipanêmicos. O Nilton Fernando dizia que a Ipanema não tinha ouvinte, que ela tinha militantes. E era meio isso, né? Era uma militância a favor de uma rádio que mostrava o outro lado das coisas. Entre os dias 1º e 3 de junho, acontece em Washington o 67º Congresso Mundial de Novas Mídias. A partir deste ano, o professor da Famecos Eduardo Pelanda integra a associação que estuda o futuro das mídias. Pelanda, que viaja no próximo dia 30 para os Estados Unidos, conversou comigo na tarde de ontem e explicou a importância da conferência para o mercado da comunicação. Boa tarde, professor Pelanda. Bom, a gente podia começar falando um pouquinho sobre a sua participação no Congresso e qual a importância dele para o jornalismo. Bom,
O congresso em si, o congresso que tem todo ano, assim, no ano passado foi em Torino e agora está sendo em Turina, né? Torino que se fala italiano, né? E agora é em Washington esse ano. E é o congresso que reúne todos os editores, donos de jornais, acionistas, executivos, todo mundo que trabalha na indústria dos jornais e da mídia de maneira geral, né? E também publicitários, tudo. Então é um grande evento que fala, discute e pensa o presente e o futuro da mídia, né? O que pode ser considerado novas mídias hoje em dia? Boa pergunta. Na realidade, é difícil de classificar como novas mídias, né? Porque a internet já está fazendo 20 anos dela comercialmente, então internet em si não dá para chamar de novas mídias, né? Talvez algumas coisas que nasçam na internet, spin-offs que nasçam dentro da internet, podem ser novas mídias, tipo novos tipos de aplicações, né? Talvez o mais novo seja as aplicações para os wearables, essa computação para vestir, né? Que os relógios, aplicações para os relógios, aplicações para os óculos. Então já tem essas possibilidades de a gente poder ter esse tipo de computação que está com a gente todo o tempo. Isso talvez seja os mais novos, né? Talvez a gente possa falar nova mídia hoje, essas aplicativos para relógios e óculos e outras coisas que a gente veste. Né? Sim. Esse congresso também, ele vai ter uma parte dedicada ao jornalismo impresso? Na realidade, a base dele são os jornais, né? Tanto é que a WAN, World Association of Newspapers, essa é a base do jornal, né? do congresso, da associação. Então, muita discussão parte da questão do jornal impresso, né? Mas a questão é que os jornais impressos no mundo inteiro têm sido a base para os outros tipos de mídia, né? Os jornais impressos têm, muitos deles continuado, alguns abandonados, a questão do impresso, mas de qualquer forma a redação, o núcleo, a inteligência desses jornais impressos tem sido a base para muito bom jornalismo que está acontecendo, né? Tipo New York Times, por exemplo, né? Tem toda a tradição secular do New York Times, de uma boa redação, de bons jornalistas, e o New York Times é um dos que mais inovam, né? Com novas apps, novas possibilidades, novos tipos de informação, novos tipos de formatação das notícias na internet. Então o bacana é isso, né? Como nasce dessas redações e a gente está vendo uma progressão. Então, sem dúvida, o jornal impresso é a base dessa discussão, né? Como você enxerga a relação das mídias tradicionais com essas novas mídias? Há uma dupla função, na realidade, uma função também de complementariedade e também de uma certa disputa, né? Porque em alguns casos a mídia nova ou as mídias digitais elas trabalham junto com as mídias anteriores, as mídias analógicas, e em outros casos elas acabam comendo espaço, né? Porque a audiência ela não vai se dividir mais só entre uma e outra, a audiência vai escolher. E está sendo mais conveniente, mais prático, mais rápido e uma porção de outras coisas, essa mídia digital. Né? Principalmente agora está tendo uma migração muito forte para a questão do mobile, né? das mídias em celular, porque as pessoas estão com o celular todo o tempo, né? No bolso, em casa, no escritório, quando estão no transporte, no ônibus, no trem. Então as pessoas estão lendo muito no mobile. Né? Então está tirando a audiência de outros lugares, está tirando a audiência do jornal convencional, da TV e da própria web convencional, da própria web desktop está perdendo para o mobile. Nos últimos anos, principalmente nos últimos 2 anos, grandes empresas jornalísticas como o Estadão, a Folha de São Paulo, o Estado de São Paulo, aqui também no Rio Grande do Sul, a RBS e até mesmo a Band têm demitido bastante funcionários do ramo do jornalismo. Tem alguma relação entre essas novas mídias para ampliar, talvez, o campo jornalístico, não só no Brasil, mas no mundo inteiro? Sem dúvida. Na realidade, se a gente olhar outras indústrias, tipo a indústria do carro também, né? A quantidade de desemprego que aconteceu só nas cidades de Detroit, nos Estados Unidos, que é o berço das principais montadoras, Ford, GM, Chrysler, foi muito grande também. Quer dizer, toda a transição de uma indústria, toda a transição, tu tem um certo trauma. Nem sempre a transição é algo que acontece de maneira linear e sem muito trauma. Né? Não tem como fazer omelete sem quebrar ovos, né? Então, é muito complicada essa transição. Claro que há também uma circunstância econômica também, né? O mundo entrou numa crise em 2008, então isso também ajudou a acontecer essas demissões. Agora no Brasil, a gente está vivendo um período difícil no Brasil, então há uma circunstância mais macro e há a circunstância específica da área, né? Então são duas coisas que muitas vezes influenciam nessas demissões. Mas eu acho que
principalmente em momentos de crise, tanto macroeconômica quanto específico da profissão, são momentos de oportunidade também, momentos de a gente ter que, não tem saída, de a gente realmente inovar. A inovação cresce muitas vezes nesses momentos porque tu tem que achar uma saída em curto espaço de tempo. E aí acontecem inovações, acontecem novas funções, novas empresas nascendo. Também tem um lado bom dessa coisa toda. Sim. Bom, professor, a FAMECUS é a única universidade, né? A PUC é a única universidade da América Latina a participar desse congresso. Uhum. Qual é a importância para a própria universidade essa participação? Não é só participar do congresso, na verdade, é como um membro, né? A gente é membro da Associação Mundial dos Jornais e a gente tem uma cadeira, um assento nesse grupo especial dessa associação, que é o GAME, Global Alliance for Media Innovation, que é um grupo que está pensando os parâmetros, as possibilidades e compilando as tendências desse desenvolvimento dessa nova mídia, né? Então a gente tem um assento nesse grupo, que são as 8 pessoas, a gente sendo a única da América Latina, como tu comentaste, né? É uma honra muito grande, né? Na semana retrasada eu estava numa reunião presencial em Copenhague, na Dinamarca, em que a gente estava tentando estabelecer essas trends, essas grandes tendências de mudanças de mídia e que vai servir como base não só para as empresas e universidades da área, mas também para órgãos governamentais, como a comunidade europeia, que vai, de repente, estabelecer algumas normas em cima desse trabalho que a gente está fazendo. Então tá. Bom, professor, muito obrigada. Eu te desejo uma boa viagem e a gente está muito feliz, nós estudantes da PUC e da FAMECUS, estamos muito felizes de ter o senhor nos representando. Muito legal. Obrigada, uma boa viagem. De nada, obrigado. A ideia é essa mesmo, a gente poder fazer trocas de volta para os alunos. Obrigada. A Web Rádio FAMECUS Cast completa no mês de maio 2 anos no ar. Neste semestre tem novidades no estúdio e na programação. A Web Rádio FAMECUS Cast é produzida por alunos de jornalismo da PUC que fazem parte do Laboratório de Jornalismo Convergente da faculdade. Para esta aluna do primeiro semestre, trabalhar na rádio é uma grande experiência. É muito interessante ter esse contato já no primeiro semestre, porque a gente está sempre produzindo material, né? Todos os dias a gente tem que pegar notícia, a gente tem que se informar, tem que produzir e já ir na prática direto. O trabalho dos alunos começa aqui. É nessa sala que eles produzem os programas, apuram as informações e vão para o estúdio. E é deste estúdio que o conteúdo vai para o ar. Ele disse que ele não falou nessas palavras e que eles não tinham prova, não tinham isso gravado. A Web Rádio, que está no ar há 2 anos, agora está com novidade. A programação recomeçou neste semestre com equipamentos novos e estúdio renovado. É uma tentativa de digamos assim, de dar aos alunos algo até muito melhor do que tem no mercado, porque são poucas as rádios que têm hoje os equipamentos que a gente tem aqui. Bom, acompanha a nossa rádio que está muito legal. Estamos recebendo aqui no estúdio hoje a aluna do quinto semestre, Jéssica Moraes. Jéssica é editora da FAMECUS Cast. Olá, Jéssica, obrigada pela presença. Olá, Laura. Jéssica, o que você destaca na programação da rádio? Bom, a gente tem uma programação de segunda a sexta bem variada, mas eu acho que o Enfoca, a nossa rádio revista, ele é o nosso principal programa, né? Então a gente tem as manchetes do dia, destaques, previsão do tempo, a gente debate reportagem, traz profissionais para dentro do estúdio, ou pode falar com eles no telefone para debater algum assunto específico, né? E a gente também consegue abranger o que está acontecendo nos portais de notícia, atualiza as redes sociais todo o tempo. Então, acho que o Enfoca, que tem uma hora, das 4 às 5, ele acaba sendo o nosso principal programa. Jéssica, qual é a diferença da FAMECUS Cast para uma rádio tradicional? Bom, primeiro, acho que eu gostaria de salientar que a nossa rádio aqui na FAMECUS ela é totalmente produzida por alunos, né? Nós fazemos as matérias, nós produzimos, nós colocamos os programas no ar, ancoramos, enfim, a rádio é nossa, né? É dos alunos mesmo. E a gente também procura debater o que as rádios tradicionais não debatem. O Lente de Aumento, que também é de segunda a sexta, é sempre um debate novo, um debate provocativo, em que os alunos estão presentes, sempre expondo seus pontos de vista, trazendo matérias, salientando as suas opiniões, sempre embasadas em dados, em pesquisas. Então, a gente procura no Lente fazer o que a gente, como profissionais, futuros profissionais de jornalismo, sente falta no mercado. Jéssica, qual é a rotina da rádio?
Bom, a gente tem segunda e terça o microfone aberto, começando a programação às 2:20 PM e depois o lente de aumento. E aí seguimos com o Bombom na Timeline, que é um programa mais de entretenimento, o Enfoque em seguida e termina o dia com resumo esportivo. O microfone aberto é só segunda e terça, depois de segunda a sexta a gente tem todo o resto da programação. Obrigada, Jéssica, pela presença. Foi um prazer, menina. E o Editorial J na TV fica por aqui. Valeu pela companhia, tchau, tchau. Obrigada pela audiência e até a próxima edição.